E aí, galera do YouTube, beleza com vocês? Aqui é o Murilo Dias. E finalmente, gurizada, vou trocar a câmera aqui pra vocês. Pelo vídeo, vocês já percebem, né? Que finalmente chegou o presentinho que eu tanto esperei. Aqui está o PS4. Agora, fazer aquela unboxing bagual, né? Deixa eu botar a câmera aqui. Ah, isso aqui pra deixar o vídeo bom aí. Ver. Ah, não é só videogame, tá? Já vou abrir pra vocês aí. Chegou também os dois jogos: GTA V e o Uncharted 4. A Thief's End, em primeira mão, aqui para o canal. Terça-feira, 6 horas e 23 da tarde do dia 5 de dezembro. O negócio é o seguinte: vamos ver como é que eu abro isso aqui, né? Aí, acho que já consegui tirar a fitinha aqui. Beleza. A caixinha aí, né? Veio no dos correios aí, né? Demorou 30 dias, cara. 30 dias úteis, demorou um pouquinho até. Demorou um pouquinho. Eita! Peso do caramba. Foda não ter um lugar fixo pra botar a câmera. Isso quebra legal, né, cara? Ó, aí o bichão, ó. Tá aí o bichão. Deixa eu ver se eu consigo tirar ele aqui. Essa beleza aqui tem que ser tratada com o máximo de carinho, cara. Porque não me saiu barato isso aqui, cara. Ó, a caixa. The best place to play. Melhor lugar para jogar. Aqui está dele, né? A caixinha aí. Abrindo as coisas. Caixinha do Play. Branca, né? Detalhezinhos. Bom, e agora vamos pegar dos lados aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo dar um meu jeito aqui. Jeito brasileiro de gravar vídeo, né? Porque comigo é assim, né, cara? Tem que ser tudo planejado, né? Não tem improvisação. Vou abrir aqui o negócio. Unboxing em primeira mão pra vocês aqui, tá? No canal. Vou ver se vai pro vídeo, vai pro canal hoje mesmo esse vídeo aí. Se não, quanto breve for, melhor. Vamos ver se tá pegando. Acho que tá pegando a caixa aí, né? Ô, rapazinho. Caixita de papelão. Já esvaziei. Esvaziei nada. Deixa eu ver, cadê? Sempre tô com um dedo aqui. Vai controlar isso aqui, ó. Aqui no final, o que que tem? Curioso pra ver isso aqui, ó. Tem um caixão aqui no final. Tem um item aqui, hein, cara. Será que é o controle? Vamos ver aqui. Abrir essa porra, meu chapa. Puxei o DualShock 4. Oh. Controle do Play 4. Isso aqui veio fonezinho, eu acho, né? Será que isso aqui é um fone? Aqui, se não me engano, é cabo HDMI. Cabo HDMI, né? Desculpem as conversas aí, tem gente conversando. E aqui eu não sei, mas me parece um cabo USB, né? Deixa eu ver se eu pego aqui pra vocês o foco aqui. Cabo USB. Aí os cabinhos de força. Aqui está a caixa vazia. Manual. Guia de início, né? Sai pra lá. Tira do plástico aí, essa belezura. Já vou ligar daqui a pouco já. Quero ver a festa já. Jogar um GTA V em primeira pessoa. Eu quero ver a diferença pro PS3. Tá aí, gurizada, ó. Bruto. Bruto aqui, ó, o bichão, ó. PS4 aí, ó, gurizada. Eu pego pra vocês o botão de reset e power aqui, né? Se o celular focasse, né? Que tá uma coisa bonita que não foca. Mas é mais ou menos isso, tá? Bom. O jogo aqui, vou estar abrindo também. Só uma pausinha aqui para abrir. Muito bem, vou ter que usar a tesourinha. Tesourinha da sorte aqui, né? Para abrir o negócio. Aê! Sentiram esse barulho? Esse barulho é da glória, cara. Belezura, rapaz.
Uncharted aí, o primeirão que eu vou estar abrindo. Eu tinha que dar um jeito de jogar o Nathan Drake Collection, né, cara? Que tem o 1, 2 e o 3 pra saber da história. Mas dizem que esse aqui é muito foda também. Eu olhei vídeos também e é um puta jogo, né, cara? Não é à toa que eu decidi. Aqui tem um passe pro The Last Guardian. The Last Guardian. Nem sei se vale mais essa coisa aqui. Não sei. Não tá vindo manual mais hoje em dia. Tá vindo só o game. Liso. Olha eu gravando aí. Show. E agora, o foco. O GTA V, né, cara? Que eu tenho no Play 3 também. Aliás, foi feito um negócio aqui com meu irmão. O Play 3 agora é dele. E o Play 4 é meu. Então, vamos ser despedidos do meu Play 3 logo logo, né, cara? Eu já não jogo ele há um tempo por causa disso. Pra não ficar gastando muito o leitor dele, né? Entre aspas. Porque já estragou uma vez. E eu não quero que isso aconteça de novo. Né? Vou abrir o bichão aqui. Ó, GTA V. Beleza aí. Agora sim, cara. Saindo do 720p pro 1080p, né, cara? Agora que nós vamos ver a qualidade brutal. Diferença. Aqui o mapinha, né? Mesmo mapa que eu tenho do PS3, né? Veio também. E aqui o manualzinho exatamente igual, né? Aqui a versão do PS4 ela vem exatamente igual, né, cara? Só troca aqui os discos, né, cara? Aí o disco aí do GTA V. Deixa eu botar aqui pra vocês verem melhor. E é isso aí, gurizada. Bom, agora é o seguinte, recém tirei da caixa, já vou botar aqui na TV, já vou ligar e vou curtir. Beleza? Não vou estar mostrando gameplays ainda, até porque não tenho placa de captura. Mas tem um esqueminha pra gravar gameplay direto do PS4. Vamos ver como eu vou configurar isso. Em breve, talvez, vou trazer uma gameplay pra ver como é que fica. Mas então é isso aí, gurizada. Se gostou do unboxing aí, deixa o like, comente o que achou do vídeo e se inscreva no canal para acompanhar os próximos. Hoje também lançou a série do Resident Evil 1 aí no canal também. Olha o vídeo lá, postei antes desse aí. Então o vídeo lá tá sensacional, início da série do RE1. Lembrando o Survival Horror, né, cara? Agora eu vou poder jogar o HD Remaster, né, cara? Sensacional. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Falou e fui.